Muito bem, boa tarde, secretário, vice-prefeito Robert Rios. Obrigado pela presença. Boa tarde, Amadeu. Boa tarde, jogadores. Boa tarde a todos que estão em casa assistindo. Prazer estar aqui. Então, secretário, o orçamento e vereadores, prefeitura, temos um acordo? Ainda está longe. Amadeu, toda vez que a prefeitura manda para a Câmara o orçamento, tem esse barulho, essa zoada, certo? E a prefeitura é chamada, dá explicações. Não tem nada no orçamento que a prefeitura não possa explicar. Primeiro, alegação: olha, cresceu muito o orçamento da Secretaria de Governo, que é uma secretaria meramente administrativa. Cresceu por quê? Qual a explicação? Todo mundo sabe que a Guarda Municipal era na Sencasp e foi transferida para a Secretaria de Governo. E acompanhou a Guarda Municipal, acompanhou o orçamento que estava na Sencasp. Então, justifica-se, a Guarda Municipal hoje está na Secretaria de Governo, ela teve um aumento de 10,5%, como ganhava muito mal, o doutor Pessoa resolveu dar um plus a mais para a Guarda Municipal, então isso justifica o orçamento. Eles questionaram que o orçamento na Secretaria de Finanças também estava gigantesco. Por quê? Vários empréstimos internacionais e nacional foram contratados em gestões passadas e chegou a hora de pagar. Quem paga esses empréstimos é a Secretaria de Finanças. Então, você aumenta o orçamento das finanças, esses empréstimos, muitos deles são dolarizados e é pago com o câmbio do dia e liquidado na finança. Então, nós temos que pagar os empréstimos com o Banco Mundial, nós temos que pagar os empréstimos com o Banco do Brasil, com Caixa Econômica, e esse pagamento é feito na Secretaria de Finanças. Não poderia colocar esse orçamento em outro lugar. Só caberia nas finanças. Então, tudo que a Câmara questiona tem uma explicação. Ela diz o seguinte: olha, o orçamento da Saad Sudeste está pequeno, tem que aumentar. Ora, Amadeu, nós temos uma previsão orçamentária. O orçamento é uma ficção jurídica, nós temos uma previsão. O que acontece? Doutor Pessoa contratou vários empréstimos. Contratou empréstimo com o Banco do Brasil, que já recebemos, de 500 milhões. Está contratando empréstimo com o banco lá de Brasília, 250 milhões. Tem um empréstimo chegando aí, já feito na gestão anterior, e não foi possível, porque a gestão anterior estava com problema nas finanças de letra, estava na letra C, nós viemos para a letra B, agora foi possível, de 36 milhões de euros. Então, esse empréstimo com o banco francês é quase 90% aplicado na zona rural. Então, assim, se você tem um empréstimo para a zona rural, você pode diminuir o orçamento da Saad Rural. Se nós temos empréstimo com o Banco do Brasil e queremos fazer na Saad Sudeste, um novo shopping do cidadão, o shopping do camelô, como queira, queremos fazer, construir mais um cemitério na Zona Sudeste, nós vamos fazer isso com dinheiro do banco, contratado do banco. Não precisa ser com orçamento. Porque quando você contrata empréstimo, você pode fazer com esse contrato qualquer obra de engenharia. Pode fazer estrada, asfalto, calçamento. Agora, quando você contrata empréstimo, você não pode usar em atividade meio. Mas recurso da receita corrente líquida, você pode usar em atividade meio. Questiono também que a ETURB aumentou muito da ETURB. Ora, a ETURB praticamente não existia na gestão passada. Deixaram quebrar a ETURB, envelhecer o patrimônio da ETURB, sucatear a ETURB, e nós ressuscitamos a ETURB com o pessoinha à frente desse trabalho. Hoje, 100% de todo o asfalto feito na cidade de Teresina é via ETURB. Não tem nenhuma Saad fazendo asfalto. 100% é via ETURB. Então, a ETURB tem dinheiro de contrato de empréstimo, dinheiro arrecadado pelo município e dinheiro de emenda parlamentar. O próprio senador Marcelo Castro está colocando 50 milhões no orçamento para construir o Hospital da Mulher, que foi uma promessa de campanha do doutor Pessoa que vai ser cumprida. Está colocando também uma quantia mais ou menos igual a essa para asfaltar a cidade de Teresina, e nós precisamos ter orçamento. Então, isso nada modifica do orçamento anterior. Agora, outra discussão que tem lá, porque o prefeito tem autonomia para movimentar 35% do orçamento. Ora, o governo federal tem a mesma autonomia. O governo do estado tem autonomia de 30%. Ontem eu vi aqui no Jogo do Poder, uma pérola, até vou convidar mais tarde para tomar uma cervejinha comigo, para conversar com ele, que é meu grande amigo, Jeová, dizendo: olha, se o orçamento
é de 4 bilhões e meio. E nós estamos dando ao prefeito 10% para movimentar esse orçamento, ele vai movimentar 450 milhões. E nenhum dos nossos brilhantes jogadores questionou isso. É por isso que não foi convocado pelo Tite. Porque não questionaram isso. Porque isso não é verdade. Aparentemente, você pensa que é verdade. Vou dar aqui um exemplo. Nem todo orçamento pode ser modificado. De 100% do orçamento, mais de 50% é pagamento de servidores. O prefeito não pode movimentar para outra pasta, para outro lugar, pagamento de servidores. Aí tem as transferências constitucionais. 25% tem que ser na educação. O prefeito não pode colocar em outro lugar. 15% tem que ser na saúde. O prefeito não pode colocar em outro lugar. Quando você vê o orçamento da União, fica apenas 6% do orçamento da União que o presidente pode mover de um lado para outro. E no município é a mesma coisa. Ora, se você tem um orçamento, em tese, que não vai ser verdade, mais de 4 bilhões e meio, 4 bilhões e meio, e mais da metade vai para a folha, e serviço da folha, e outra quase... E 90% aqui com a metade da folha vai aqui para a educação e para a saúde, fica algo em torno de 6% do orçamento que pode ser movimentado pelo prefeito no momento de crise. Há uma enchente, precisa de dinheiro, tira o dinheiro de uma SAAD e coloca para fazer frente àquela emergência. Então, quando você tem apenas 6% que pode modificar, você calcula 6% de 4 bilhões e meio, e daí tem um resultado e tira 35% desse resultado, aí você vê que o prefeito Teresina vai movimentar algo em torno de 70, 80 milhões e não 450 milhões com 10%. Se com 35% ele pode movimentar algo de 70 milhões, imagine se fosse 10%, era 7 milhões para movimentar, então qualquer crise que houvesse aqui era insanável, ia ser uma loucura o município de Teresina. Por favor, Ananias. Vice-prefeito, boa tarde, obrigado pela entrevista. O senhor falou aí, rebateu os pontos colocados nessa discussão com os vereadores na Câmara, pontos levantados pelo Parlamento. Afinal de contas, depois desse diálogo que o senhor teve com a Casa, o que vai mudar da proposta original? O que é consenso? O que a Prefeitura compreende ser contribuição dos vereadores e que pode ser alterado na proposta? O diálogo do orçamento tem que ser exaustivo. Certo? Enquanto houver dúvida, nós estamos conversando. A Câmara de Vereadores sempre ajudou muito a Prefeitura Teresina. Nós nunca tivemos nenhum tipo de problema com a Câmara. Nem com aqueles que se dizem da base do prefeito, nem com aqueles que se declaram oposição ao prefeito. Tanto a oposição como a base do governo têm ajudado muito a Prefeitura. Então, é conversar. A política é a arte de conversar, de dialogar, de explicar, de dizer, de mostrar, de provar, é assim, assado. Como eu disse na última conversa com os vereadores, com a comissão de orçamento, alguém que esvaziou, os vereadores não estavam lá. Não, gente, para aí. Nós não marcamos reunião com a Câmara de Vereadores. Nós marcamos com as pessoas que estão cuidando do orçamento, estão discutindo orçamento, relatando orçamento, discutindo orçamento, para explicar para eles. Então, o que é que acontece? Nós temos aí quase 1 bilhão contratado em empréstimo com o Banco do Brasil, com o Banco Francês e com o Banco de Brasília, que a Câmara ainda vai autorizar. É esse 1 bilhão. Aí sim, os vereadores podem dizer, olha, nós queremos construir estrada na zona rural, nós queremos construir posto de saúde, queremos construir escola. Aí não precisa do orçamento, da receita corrente líquida, desse orçamento. Se quer colocar dinheiro na zona sudeste, nós vamos colocar dinheiro dos empréstimos contratados. O que é que o vereador quer na Zona Sudeste? Quer um shopping do cidadão na Zona Sudeste? Faremos. O que é que precisa? É um cemitério? Faremos. Quer um mercado novo? Faremos. Então, nós temos dinheiro contratado em empréstimo para satisfazer aí os vereadores aonde eles acham que precisam fazer obras. E reparo, ora, nós estamos colocando, no ano que vem, 100 milhões só em asfalto em Teresina. Todo mundo reconhece que o asfalto é antigo, envelhecido, que o asfalto, a cidade tem muito buraco, começou a chover agora, você começa a ver os buracos. Nós estamos vendo aí as dificuldades, o pessoal determinou que toda rua que tivesse cadeirante, que fosse asfaltada, porque o calçamento de péssima qualidade, os cadeirantes não conseguem entrar em casa. Então, é um trabalho que os vereadores podem ajudar o poder público, o executivo.
É um trabalho. Então, é um trabalho grande que nós queremos construir junto com a Câmara de Vereadores. Nós não queremos aqui desafiar a Câmara de Vereadores, peitar a Câmara de Vereadores. Muito pelo contrário, nós queremos conversar, dialogar e juntos construir um orçamento que é aquele sonho da cidade de Teresina. Sempre nas suas falas públicas, o senhor é muito até generoso com os vereadores. E a gente conversa com os vereadores também nos bastidores e eles colocam o senhor como um homem que entende de política, que é cumpridor da sua palavra. No entanto, apesar disso, existe esse ruído entre a relação do Palácio com a Câmara. O senhor acredita que é uma antecipação da eleição de 24? O que é realmente o verdadeiro motivo e, na sua opinião, qual seria a solução factível que dá para implementar a partir de agora? Porque ronda, né, esse fantasma de ou é impeachment, ou é CPI, vai abrir a CPI da iluminação, vai abrir a CPI da Sencasp. Fica essa história sempre no ar ali nos bastidores. Eu queria a sua visão. Sabe, a CPI é um instrumento jurídico da minoria na Câmara. Né? Se a Câmara achar que tem alguma explicação que deve ser desvinculada de CPI, passa a CPI, não tem nenhum problema. Né? Teve ali uma CPI agora do transporte público e nós sabemos como é que ela foi conduzida e como é que foi o resultado, nós sabemos bem disso. Se quantas vezes a Câmara quer fazer a CPI, não tem nenhum problema. Eu perdi 3 mandatos de deputados estaduais porque eu não conhecia a Câmara. Né? Chegar naquela assembleia lá, aquele negócio, tal, tal. Agora que eu vivo com os vereadores, vou almoçar, sal para beber, tomar minha cervejinha, eu quero ser agora vereador. Ou lugar bom, certo? E você pode ter certeza que eu vou me esforçar muito para chegar lá, né? Mas eu não vejo problema nenhum com o vereador, não vejo problema nenhum com o CPI, não tem ninguém nervoso na prefeitura com medo de CPI. Como mais você me perguntou aí, que eu... para resolver, né, na sua visão. Impeachment também, que vez ou outra surge essa história. Primeiro, impeachment não é o fato de uma Câmara, de uma Assembleia, de um Congresso ter maioria. Ah, eu tenho maioria, eu posso fazer impeachment. Não é instrumento de impeachment ter a maioria. Impeachment tem que ter a motivação, tem que ter um motivo, porque são 3 poderes, executivo, legislativo e judiciário. Ah, o executivo não está desgostando o legislativo tem a maioria, certo? Aí vou fazer o impeachment, não, tem o poder judiciário que vai dizer, ô legislativo, para aí, rapaz, você não pode fazer o impeachment porque não tem motivação nenhuma, tem motivação nenhuma. E outra coisa, entre o doutor Pessoa e o impeachment, tem o Robert Rios. Eu sou o vice-prefeito de Teresina. E olhe para mim e vê se eu pareço com o Temer. Eu não pareço com o Temer. É. Então, tirar o doutor Pessoa, que é um homem tranquilo, 76 anos de idade, gosta do diálogo, gosta de conversa, a porta dele é aberta 24 horas, conversa com todo mundo, para botar o Robson. Você faria isso? Vamos ser sincero. Eu não entendi. Eu não faria. Eu não entendi. Eu não faria. Eu, sendo vereador, eu jamais sentaria o Robert Rios na cadeira de prefeito. Vai lá, João. O problema, Robert, é que tem gente que acha que você é parecido com o Temer aí e conversou com você ontem, muitas dessas pessoas que acham. Estavam lá conversando com você. Mas eu queria perguntar, Robert, é que a gente falou aí da questão do orçamento. Primeiro, que essa questão dessa avaliação aí foi, como se diz, uma avaliação rasa que se fez, né? Você, como historiador aí, sabe o que é uma avaliação rasa. O que a tábula rasa, já fizeram uma avaliação rasa. E o que é que acontece? O orçamento, primeiro, que é uma peça de ficção, como você colocou. O segundo é que, além desse gargalho, dentro do que você falou do meio lá, da folha de pagamento, tem a Previdência, que você esqueceu de citar, que essa daí é complicada e o que fizeram ali foi brincadeira, né? Uma indignidade, porque fizeram com um dos outros, não fizeram com o que era deles. Porque quando faz com que está do povo e tudo, o povo às vezes aceita, no meio, reelege. Mas quando se faz com o cara, que o cara deixou guardado no poder público, é uma indignidade isso aí, o que fizeram com os aposentados e pensionistas. Para mim é o caso mais grave. Apropriação indébita, desvio de finalidade, peculato, estelionato, também está tudo incluído nesse bojo. Eu queria que você falasse um pouco disso, mas antes de tudo, impeachment é para quem tem coragem. E também, para quem sabe, tem enfrentamento, viu? Não é para todo mundo, não, né, Robert?
João, é um prazer estar aqui com você, gosto muito de você. João, a única aparência que eu tenho, semelhança que eu tenho com Michel Temer, é que nós dois já estamos com uma certa idade e somos casados com mulher bastante nova, sabe? Então, nós não temos esposa, nós temos cuidadora. O Michel Temer tem uma cuidadora, eu tenho uma cuidadora que cuida muito bem de mim. Agora, o que você falou do IPMT é uma coisa muito séria. Nós esperamos encontrar no IPMT algo em torno de 900 milhões no fundo, encontramos pouco mais de 300 milhões no fundo. Você lembra aquela história daquele banco lá de Minas Gerais que faliu? E é um absurdo, porque 48 horas antes do banco falir, pegaram 20 milhões do IPMT e depositaram naquele banco, que foi dinheiro perdido. Então, o IPMT hoje passa por dificuldade, ele está sendo muito bem administrado pelo Dr. Kennedy, que é uma pessoa concursada, tanto era concursada do município, como agora é concursado federal, mostra seu talento em dois concursos, mas nós estamos nos esforçando muito para que o servidor não tenha prejuízo. Mas não vou enganar ninguém dizendo que a situação lá é fácil. E vou dizer mais que uma coisa. Este ano, a Prefeitura perdeu uma arrecadação de 60 milhões quando houve a modificação no ICMS dos combustíveis e da energia. Perdemos 60 milhões. Agora, com aquela lei que modificou, que aquilo é uma aberração, como é que você calcula o ICMS? O ICMS, você imagina que ele deve ser recolhido onde é gerado. Bem, o ICMS gerado aqui em Teresina tem que ficar com a Prefeitura de Teresina. O que for gerado em Piracuruca com Piracuruca, em Altos com Altos. E qual é a base do ICMS? Qual era a base que era o ICMS? Primeiro, o critério era a população. Depois, extensão geográfica. E depois, valor agregado. Simplesmente modificaram tudo isso para que os municípios pequenos ficassem com o ICMS que é arrecadado na cidade de Teresina. Nós estamos perdendo 100 milhões se essa regra for aplicada no dia 1º de janeiro. Naturalmente que nós vamos recorrer ao Poder Judiciário, tentar acabar com esse absurdo, que isso é um absurdo, e isso é uma maneira que eles têm para estrangular a Prefeitura de Teresina, Parnaíba, Picos, Piripiri, Oeiras, Bom Jesus. 50 municípios do Piauí perdem, e perdem muito, com essa nova regra do ICMS, que foi uma lei aprovada pela Assembleia. A Assembleia aprovou uma lei que pode destruir, tornar a cidade de Teresina não administrável mais. Isso aí é uma preocupação. Você imagina agora, você aplica uma nova regra do ICMS com o jogo começando. Nós vamos ter dificuldade de pagar servidores, nós vamos ter de, vamos escolher qual é o hospital que nós vamos fechar, qual é a escola que nós vamos fechar, porque mudaram a regra. 100 milhões mais 60 milhões, são 160 milhões que perde a cidade de Teresina, certo? E o dinheiro não estava sobrando. Se não estava sobrando e perde, vai criar um caos na cidade. Principalmente na educação, na saúde e no pagamento de servidores. Agora, é preciso avisar também que a Câmara Municipal, ela recebe 4,5% da receita corrente líquida. Está na Constituição. 4,5% vai para a Câmara Municipal. Se perdeu 160 milhões, a Câmara Municipal perde 4,5% e a Câmara Municipal também vai ter dificuldade de enfrentar os seus problemas internos. Até porque no passado, na edição passada, quando a Câmara tinha problema, e está na Constituição, a Constituição não diz quanto é que a União repassa para o Congresso Nacional e não diz quanto é que o Estado repassa para a Assembleia Legislativa. Mas ela diz que os prefeitos têm que passar 4,5% para as câmaras, sob pena de crime de responsabilidade. Se passar mais ou menos, é crime de responsabilidade. Aí como é que se resolve isso no passado, quando a Câmara tinha dificuldade? Você lembra, Amadeu, que você que é mais antigo? Verdade. Que muitos dos vereadores foram aposentados. Eu posso citar aqui vários. Hoje tem pensionista, aposentado, aí tem uns 40. E os vereadores nunca contribuíram para o IPMT, porque não tinha IPMT, então não contribuíram. Eles nunca contribuíram para a prefeitura. Eles tinham problema na Câmara Municipal. Então, todos esses vereadores aposentados, hoje aposentados e pensionistas, colocaram essa despesa para o Poder Executivo. Nós pagamos. Quem tinha que pagar era a Câmara Municipal, quem paga o Poder Executivo. Certo? E assim aconteceu com outros problemas, de terceirizados, e foram resolvendo dessa maneira. Então, todo problema que tem a prefeitura, tem também a Câmara de Vereadores. É por isso que nós temos que sentar, dialogar, conversar e procurar a solução em conjunto.
pessoas inteligentes resolvem as coisas de maneira inteligente. Pois não, Apoliana Oliveira. O senhor falou aí sobre a questão da discussão, mas a casa já planeja, inclusive conversei hoje com o relator do orçamento, o vereador Alan Brandão, e a previsão é que já seja pautado na sessão da semana que vem, na quarta-feira após o feriado. E aí a gente tem uma margem muito grande de mexida que eles planejam fazer através de destaques, apresentação de emendas. E sempre eles ressaltam, a gente está tirando de umas áreas para fortalecer saúde, educação e transporte, que é ainda o grande problema da cidade de Teresina, que ainda não foi resolvido. O que o senhor vê desses argumentos deles sobre esse remanejamento? E se o senhor ressalta, o senhor fala aí, a gente ainda tem discussão, a gente ainda vai discutir, mas o senhor acredita que o texto do executivo vai prevalecer na votação? Poliana, eu acho que vai prevalecer aquilo que for melhor para a cidade de Teresina. Eu vou lhe dar aqui um exemplo. Você falou em saúde. A Constituição é muito clara. O município é obrigado a repassar 15% do seu orçamento, que é a receita corrente líquida, para a saúde. 15%. E os vereadores acham que deve passar mais? Pois pronto, nós chegamos a passar 43%, não tem isso em lugar nenhum do mundo. 43% do que a prefeitura arrecada, de tudo que ela arrecada, nós estávamos passando para a saúde. Diminuiu um pouco, porque acabou a Covid, mas nós estamos passando 37%. Nós estamos passando para a saúde mais do dobro. A não ser que deixe assim, a Câmara diz assim, olha, agora repasse só 2% para a Câmara, porque nós estamos colocando mais do dobro do que manda a Constituição na saúde. Nós estamos tentando equacionar a educação. Nós estamos dizendo, contratamos quase 1 bilhão em empréstimo para satisfazer essa área de fazer obra, fazer calçamento, fazer estrada, asfaltar a cidade, fazer reforma em escola, fazer reforma em hospitais. Então, tudo aquilo que é humanamente possível fazer, o doutor Pessoa está fazendo, e está fazendo com muita responsabilidade. Ora, nós temos um prefeito que todo dia vai trabalhar naquela mesma fubiquinha que ele fez a campanha. Que todo dia almoça na prefeitura, aquele almoço lá no mercado que você conhece, de R$ 2 o almoço. Quem foi o prefeito de Teresina que almoçava com aquela cantinha do mercado de R$ 2? Todo mundo mudava os caras no coco bambu, era não sei aonde, E você sabe disso. Então, o doutor Pessoa é uma pessoa extremamente rígida com despesa. É? Tem economizado em tudo que pode e colocado todo o seu meio de sacrifício para a cidade de Teresina. Então, o vereador falar que quer aumentar repasse para a saúde, que o repasse constitucional é de 15%, nós estamos colocando 37%, mais do que o dobro do que manda a Constituição. Eu desafio os vereadores encontrar uma capital do Brasil que repasse tanto dinheiro, como repassa Teresina para a saúde de Teresina, e ainda não é boa. O doutor Pessoa todo dia reclama da saúde, quer melhorar a saúde, porque ele é um médico, ele entende de saúde, ele sabe o que é isso, ele sabe que as pessoas estão em casa pegando fila, fazendo cirurgia eletiva com muito tempo, precisando de remédio. O governo federal praticamente fechou a farmácia do povo, não passou remédio para o povo. O governo federal praticamente acabou com a merenda escolar. Hoje, se não for a prefeitura complementando a merenda escolar, os estudantes não têm merenda nenhuma escolar. Então, o governo federal, quando diz assim, saúde e educação, um desastre. Nós estamos praticamente bancando sozinho. E um detalhe, Poliana, nós estamos bancando a saúde. Não é do Teresinense, não. Nós estamos bancando a saúde do Piauí quase inteiro. Se alguém adoece lá em Uruçuí, vem bater aqui em Teresina. Parnaíba vem bater em Teresina. Todo mundo pega ambulância. Qual foi a maior propaganda que fez o nosso ministro da Casa Civil? Ah, o ministro Ciro trouxe mais de 200 ambulâncias para o Piauí. Trouxe para quê? Para trazer os doentes para Teresina. Porque aqui é o grande centro médico. E quem é que banca os doentes aqui em Teresina? É o município de Teresina. Certo? Então, o vereador falar que quer aumentar dinheiro na saúde, eu não consigo entender, porque só se colocar todo o orçamento na saúde. Porque 37%, você está lá. Nós mostramos semana passada aqui uma fala do prefeito, onde ele disse que politicamente está solteiro e tal. E o João Carvalho, que está bem aqui, disse assim, não, prefeito, não fale, o senhor não devia falar isso não, que o Robert fica magoado. O Robert fica magoado, porque o Robert é o vice e tal. Então, a minha pergunta, o senhor ficou magoado com essa declaração dele? Esse jogo de poder é um time de maquiavélicos. Vocês são maquiavélicos. Olha, quando terminou a eleição, está aqui o nosso amigo Analisa que lembra, terminou a eleição, antes da posse, eu disse a todos vocês, olha, eu não vou ser mais candidato. Eu lembro disso. Disse antes da posse. Chega o doutor Pessoa, vai aí, doutor Pessoa, o senhor tem que começar, você vai para a eleição, está fazendo uma boa gestão,
tem que começar a pensar no vice. Acho um vice. Tem nome de vice aí maravilhoso aí. Eu posso dizer para você que meia dúzia. Seis, vamos lá, seis. Vamos lá, Jeová, meu amigo Jeová. Jeová, o nome. Jeová, grande parceiro, pode ser um grande vice. É, meu amigo Dudu. Dudu. Um grande vice. Meu amigo Zé Nito. Zé Nito. Um grande vice. Aí você pode pensar nos, em outros, Renato BG. Parou na metade. Tem Renato, quatro. É, o Renato BG pode ser vice. Enzo. Enzo, cinco. Pode ser um grande vice. Só falta um. Amadeu Campos, um grande vice. Seis. Sim, mas então o senhor já tinha dito isso. Quer dizer, isso aí está na cabeça Amadeu, do senhor já dentro. Eu acabei de dizer aqui para a nossa amiga, certo? Que de tanto ir para almoço e jantar com os vereadores, tomar cervejinha com os vereadores, certo? Eu estou pensando seriamente em ser candidato vereador, certo? Porque os vereadores gostam mais de cervejinha. Você sabe que eu gosto da cervejinha. Aí, João. Tá vendo, João? O vice-prefeito... Olha lá, ele quer a presidência, eu tô olhando para ele aqui. Não, ele tá dizendo que não tem negócio de mago, porque ele já avisou... Já quer tomar a presidência lá, rapaz, quer ir partir para cima do Enzo, rapaz. Ah, eu chego lá, o Enzo já tem um voto garantido, que é o meu, meu amigo. O Enzo ainda nem assumiu. Eu penso até no partido dele, que é o PDT, que eu fui deputado... O Enzo ainda nem assumiu. Verdade. Pra gente fechar aqui, o senhor... É, a gente tem discutido aqui nesse jogo do poder muito que o prefeito vai montar um secretariado novo. Esse secretariado novo vai levar em conta apoio da base, governabilidade ou a reeleição? Madeu, quando terminou a eleição passada, o doutor Pessoa foi descansar num sítio no redor de Teresina. E ali ele formou a equipe dele. E nós temos que convir que aquela equipe foi formada... teve como base, não os vereadores, mas deputados, né? Deputado tal, um secretário, deputado tal, um secretário. Então, você vê que muitos dos secretários eram ligados a deputado e não a vereador. Aí, depois, você começa a imaginar, bom, é muito importante estar ligado a um deputado. É muito importante. Federal, porque traz as emendas. É, estadual, é. Mas a prefeitura tem que ter uma ligação maior... é com a Câmara de Vereadores. Os vereadores têm que estar lá, dando opinião, intervindo na prefeitura. Então, nós queremos aproximar mais a prefeitura dos vereadores. Hoje, nós temos ali, a vereadora Fernanda tem uma indicação de secretário, o vereador Zé Nito é secretário, o vereador Dudu indicou um secretário. Nós temos ali uns 4 ou 5 secretários indicados. Nós podemos enlarguecer isso, aumentar isso, é bom para a prefeitura, é bom para a Câmara de Vereadores, e o doutor Pessoa tem pensado muito nisso. Vai ter a reforma? Vai ter a reforma. A extensão da reforma, eu não sei, que o prefeito ainda não comunicou para ninguém, ainda está avaliando, ele é muito cauteloso, ele pensa muito sobre isso, mas eu tenho certeza que até o final do mês, ele vai saber exatamente o que vai fazer, e a base agora sim, vai mudar o eixo. O eixo é na Assembleia, agora o eixo vai ser na Câmara? Deve ser na Câmara. Eu acho que os vereadores querem contribuir mais com a cidade de Teresina. Nós temos vereadores competentíssimos que podem dar grande contribuição à Teresina. Né? Nós temos 2 suplentes de vereadores secretários também, dentro dos quantos temos 2 suplentes de vereadores secretários. E nós precisamos reequacionar isso aí. O doutor Pessoa é tranquilo, cauteloso. Se é uma coisa que ele não é na vida, é ávido. Não pense que ele anda correndo ávido, preocupado. Não, ele vai com toda a tranquilidade. Está pensando em que reforma vai fazer, qual é o estoque que ele tem de carro, de reforma, para chamar os vereadores para conversar. Não adianta você chamar o vereador para conversar antes de saber que estoque de carro que você tem para dispor. Olha, nós temos, quero sua contribuição em um lugar tal, como fez agora o nosso governador eleito. Né? Aos poucos vai mostrando equipe. Quando a equipe era indicada pelo governador, você viu? Era só craque, parecia a seleção brasileira, aquele ataque da seleção brasileira. Quando era o nome dele, para não ter. Quando ele indicou o nosso amigo Chico Lucas para a segurança, eu vibrei. Eu vibrei. Ali para mim foi um gol de placa de bicicleta no meio do campo. Né? Vibrei assim. Eu tenho certeza que vai ser um grande secretário. Porque. Sim, e teve um momento que não ficou mais bom? Não, assim, aquela equipe. O senhor vai cornetar a equipe. Eu disse para você, Amadeu, aqui uma vez, que o Chico Lucas ia ser o pessoal do Dom Barreto, né? Aquele time do Dom Barreto. Aqueles craques do Dom Barreto. Né? Mas ele escolheu os craques dele, o time dele colocou e tal, e chamou a classe política, né? Que ninguém compõe uma equipe sem a classe política. Agora,
a classe política bota seu time, certo? Então, nem todos agora são do Dom Barreto, certo? Tem outros dons por aí. Corneta. Robert Corneta. Obrigado, vice-prefeito, pela presença aqui. Ainda da entrevista. Eu que agradeço. Obrigado pela presença. Um abraço a vocês. Adoro esse programa. Eu não perco nenhum dia. Muito bom, muito bom.